E um culto ecumênico está acontecendo na porta do Colégio Goiáses e presta homenagem às vítimas do atentado. Três alunos continuam internados. Isadora de Moraes está na UTI do Hospital de Urgências de Goiânia e respira sem ajuda de aparelhos. Marcela Rocha está em estado regular em uma enfermaria no UGO. Lara Borges segue internada no Hospital dos Acidentados. Ela deve receber alta nos próximos dias, mas vai ter de passar por cirurgias para reconstituir ossos e tendões do braço.